E aí galera, dessa vez eu vou falar da minha experiência com o AliExpress e vamos ao que interessa. Esse computador aqui ele foi montado praticamente com peças do AliExpress, tirando o gabinete, a fonte e o cooler da CPU, o resto tudo do AliExpress. Bom, primeiro de tudo, tudo na vida tem um risco, né? Atravessar a rua em tal lugar, em uma hora errada. Então nada está totalmente certo. É o seguinte, eu compro mais ou menos desde 2016 ou 2017 do AliExpress. Só tive problema uma vez mesmo. E foi com a placa-mãe. Foi com essa placa-mãe aqui, não exatamente essa daqui, né? Foi uma anterior que eu peguei, mas o correio, alguma coisa aí deu errado e extraviaram minha encomenda, né? E aí foi o seguinte, eu tentei resolver com o AliExpress e AliExpress não deu muita bola porque estava marcado como entregue e ia ficar por isso mesmo. Aí eu pensei, não, eu não vou perder esse dinheiro. Eu dei na época 650 nessa placa. Eu peguei essa daqui mais barata ainda, peguei por 600. Isso daí sem contar a taxa, tá? Eles sempre me taxam com placa-mãe. Bom, enfim, estava marcado como entregue e o AliExpress não estava fazendo muita questão. Aí eu fui no Correios aqui e falei com o cara lá. O cara falou que tinha que falar com o carteiro para saber o que que aconteceu com o objeto e não sei o que. Eu não achava esse carteiro, ele também não dava muita satisfação. Eu já tava começando a ficar puto também com essa situação aí, né? Porque eu não vou perder meu dinheiro. Aí eu resolvi apelar pro meu cartão, pra operadora do meu cartão. Utilizo o Nubank. Mas lembrando que eu tenho uma relação com eles aí já há um bom tempo, pago minhas contas direitinho, então foi mais tranquilo. Aí expliquei a situação para eles foram e me deram dinheiro da placa-mãe como saldo na minha conta e falaram que ia resolver a situação, ia ver aí direitinho e pá. Aí eu, beleza, então. Enquanto eles estavam vendo isso daí, né? Eu falei com o AliExpress que eu resolveria essa situação, não importa se eu fosse banido da plataforma, porque não é justo isso. Como é que eu vou provar algo que não chegou pra mim, sendo que não tinha nem assinatura minha desse negócio aí, ninguém mostrou assinatura de nada, né? Aí o operador do meu cartão resolveu isso. E depois eu fui lá no correio de novo, aí falei com o gerente, pá. Aí ele falou que ia retirar como entregue, que eu tava cobrando ele. Você tem que retirar esse negócio aí como entregue, eu não recebi nada, não tô vendo assinatura. Cadê, cadê? Aí ele foi, retirou como entregue. E eu falei isso com o operador do meu cartão, eles falaram, pode ficar de boa que a gente tá resolvendo isso. É beleza, não esquentei mais cabeça com isso aí. O fato é o seguinte, se você for depender só do AliExpress para resolver seus problemas, você pode se lascar, ok? Se você pagar tudo no boleto, você vai ficar à mercê do AliExpress. Aí você pode fazer o que quiser, fazer assim, ah, vamos devolver só 60% do dinheiro desse cara aí, é isso aí. Entende? Então tem que ficar esperto com isso daí. Eu já comprei muito no AliExpress, já comprei para revender também. Peguei Nintendo Switch OLED duas vezes, inclusive. Uma vez passou sem taxa, outra vez foi taxado de R$ 70. E revendi esses dois Nintendo Switch aí sem problema nenhum. Porém, é aquilo lá. Você tem riscos, pode correr esse risco. E eu sempre compro no cartão, não importa se é à vista, se é parcelado, eu só compro no cartão, porque se der problema, eu tenho outro meio para recorrer, ok? Então é isso aí, vou deixar meu vídeo por aqui. Até mais e fui.